Dica de mestre, ideia de aventura para emocionar os jogadores. Entre as aventuras, um senhor muito idoso surge. Ele está muito triste e desesperado e suplica ajuda para os personagens. Ele conta que sua esposa desapareceu e ele acredita que ela foi raptada. Neste ponto, você coloca os responsáveis do rapto como os antagonistas da campanha, um grupo, alguém que os personagens já não gostam, o que vai estimular eles a irem atrás. Então o grupo, acompanhado do idoso, parte nessa busca. Alguns dias de busca, os jogadores descobrem que, na verdade, a esposa desse senhor morreu há muitos anos. Só que a idade afetou a memória dele e ele verdadeiramente acredita que ela ainda tá viva. O que os jogadores vão fazer? Eles vão continuar ajudando nessa busca irreal? Ou eles contarão a verdade, que a esposa dele já morreu? Mas com a verdade, a tristeza vai tomar conta do idoso. Ele perderá a vontade de viver e morrerá nos braços dos personagens.